Francisco só queria um Natal tranquilo, mas o 25 de dezembro está sendo bem difícil para ele. E agora é deixar de estar, né? Não tem jeito de estar. Coisa que eu durei um ano e meio pra conquistar, pra acabar em 15 minutos, meia hora. Um sonho, praticamente, né? Deixou o seu filho. Do meu filho foi tudo embora, tudo, não tem nada mais. Um pânico, gente. Não consigo nem acreditar no que está acontecendo. Edson lamentou tanto sofrimento no fim do ano. Eu não tenho ano novo, não tive Natal. Vizinho Marcelo perdeu, ficou na calçada esperando a caçamba de lixo. Tem mais nada aqui não, roupa, tudo. Nunca aconteceu isso aqui não. Eu tenho que batalhar e comprar de novo. Foi uma situação difícil, desesperadora. Os moradores aí da rua aí ficaram muito agitados, preocupados, né? Muita gente gritando, com medo. Foi difícil, foi uma tarde difícil. Desesperado, seu Dorval se recusou a sair do imóvel. Nesse momento o senhor não pode ficar aqui. Eu vou ficar, pois eu vou ficar. A moradora afirma que as manilhas que deveriam dar vazão à água da chuva estão entupidas. Lá as manilhas que estão cheias de mato, por isso que deu essa vazão de água desse jeito, que nela não passava, lá jogou para fora aqui. Aí a água não tem como para onde correr e acaba inundando as casas que estão mais baixo, né? Tá tudo entupido. Olha, entupido aqui, ó. Marca de esgoto aqui dentro. E no início eu até tinha um pouco de rejeição. Falei, ah não, não é minha praia. É, eu faço um trabalho, gosto do trabalho que eu faço na área de segurança pública. Mas eles começaram a colocar essa ideia no meu objetivo de uma administração pública. O objetivo da administração pública é tornar a vida das pessoas melhores. Mais forte, para que a gente possa realizar um bom trabalho. É, nós temos também de onde tirar recursos. Nós temos deputados federais, inclusive, que já estamos em diálogo e que vão ajudar nesse sentido, emendas também que já foram empenhadas. A gente já fez um estudo, quem vai ser o nosso secretário de finanças é o professor Aldair. Ele já foi por um tempo lá também, prestou serviço nessa área de finanças. Então ele conhece a saúde financeira do município e já fez um estudo, é viável a administração do município. E é só dar esse choque de gestão que a gente precisa dar realmente para a máquina começar a funcionar de forma mais rápida.